iniciando aqui o nosso trabalho, nosso lindo tapete russo redondo, com um fio cru, eu sempre deixo aí uns 20 centímetros, vou deixar um pouco mais, tá? Vou fazer um anel mágico e esse fio fica para acabamento, tá? Eu puxo meu fio aqui e subo, eu vou subir aqui, amores, quatro correntinhas, tá? Que equivale a um ponto alto duplo. Aí eu dou duas voltas, né? Duas laçadas e vou tirar as duas argolinhas de baixo e as duas do meio, tá? E vou ficar com dois fiozinhos na agulha. Laço novamente duas vezes, introduzo aqui no anel mágico, tiro as duas argolas de baixo, as duas do meio e tiro as últimas três. Fiquei com um bloquinho de três pontos unificados, tá? Vamos fazer aqui agora quatro correntinhas. Eu laço duas vezes novamente, introduzo aqui no anel mágico. Vou fazer três pontos altos duplo unificado. Então, eu tiro dois e dois, seguro na agulha. Laço duas vezes, volto aqui, olha. Tiro dois e dois. Vou laçar novamente, volto aqui, puxo meu fio, tiro dois. Dois, e agora eu tiro todos os outros pontos de uma vez. Quatro correntinhas. Vamos fazer mais um bloquinho, olha, duas laçadas, são três pontos altos duplo unificado, então são pontos de duas laçadas. Eu tiro duas argolinhas e duas. Aí, duas laçadas, introduzo novamente, puxo, tiro duas e duas. Laço duas vezes, introduzo aqui novamente, tiro duas, duas e tiro o restante. Fico com quatro argolinhas. Tiro o restante. Faço aqui quatro correntinhas. Amores, nós vamos fazer dentro desse anel mágico oito motivos desse daqui, tá? Eu tenho três, então tenho que fazer mais cinco motivinhos desse daqui, olha, três pontos altos unificados com quatro correntinhas de separação. Olha, finalizei, eu tenho dois, quatro, seis, oito motivos com três pontos altos duplos unificados com quatro correntinhas de separação cada uma. Eu posso dar uma puxada e fechar um pouco meu anel mágico? Não precisa fechar muito não, tá? E deixa esse fio, amores, não corte esse fio aqui de baixo, tá? Eu já fiz as quatro últimas correntinhas aqui, olha, de separação. Eu venho aqui, olha, bem na cabeça desse primeiro ponto unificado, entro com um ponto baixíssimo. Aqui agora, eu vou entrar com um ponto baixíssimo nesse espaço, tá? Faço uma correntinha e um ponto baixo. Depois eu faço aqui, amores, três correntinhas, volto no mesmo espaço e faço um ponto baixo. Três correntinhas, entro no mesmo espaço e faço um ponto baixo. Aí nós pulamos para esse outro espaço aqui, olha, com um ponto baixo. Três correntinhas, no mesmo espaço, um ponto baixo. Três correntinhas, voltamos no mesmo espaço, um ponto baixo. Já passo direto para o próximo espaço, um ponto baixo. Três correntinhas, no mesmo espaço, um ponto baixo. Três correntinhas, no mesmo espaço, um ponto baixo. Para pular desse intervalo para o outro não tem correntinha de separação, tá? Então, olha, o nosso trabalhinho vai ficando assim, olha. A cada intervalozinho desse daqui, olha, cada espaçozinho desse, eu fico aqui, olha, que eu iniciei a carreira aqui com ponto baixíssimo, entrei dentro do espaço com ponto baixíssimo e fiz um ponto baixo. Três correntinhas, um ponto baixo, três correntinhas e mais um ponto baixo. Então, dentro de cada espaçozinho aqui, eu fico com três pontos baixos, duas correntinhas, duas argolinhas, arinhos de três correntinhas. Fica tipo, dá a impressão, um coraçãozinho aqui, olha, tá?
Fiz meu último ponto baixo aqui, eu pulo, faço o primeiro ponto baixo dentro do espaço, três correntes, um ponto baixo, três correntes, um ponto baixo. Já pulo para o próximo espaço, a mesma repetição, tá? Então, vamos contornar essa carreira dessa forma. Eu vou chegar aqui e aí já volto para finalizar a carreira com vocês. Finalizando aqui a carreira com vocês, olha como fica, amores. Eu tô com o fundo da mesa aqui branco, dá a impressão de ser uma florzinha, olha, tá? Então, como eu disse, cada intervalinho desses vai ficar com dois bloquinhos, olha, de três correntinhas, tá? Então, aqui nós ficamos com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito bloquinhos de duas correntinhas nesse intervalo aqui. Olha, eu terminei aqui o meu último bloquinho. Eu vou emendar aqui nesse primeiro ponto baixo aqui da frente, onde eu iniciei a minha carreira, em ponto baixíssimo. Agora, amores, eu vou entrar na primeira correntinha em ponto baixíssimo. E aqui dentro desse espaço, eu vou fazer dois pontos baixos. Na primeira argolinha de três correntinhas, olha. Dois pontos baixos, três correntinhas. Vou para a próxima argolinha, dois pontos baixos. No mesmo espaço, três correntinhas. Na próxima argolinha da frente, dois pontos baixos, no mesmo espaçozinho, e três correntinhas. Dois pontos baixos, no próximo arinho, né? Na próxima argola, e três correntinhas. Olha, próxima argolinha, dois pontos baixos, três correntinhas. Próxima argola, dois pontos baixos, três correntinhas. Amores, assim nós vamos, vai ficar essa carreira, olha. Cada espaçozinho aqui das três correntinhas, dois pontos baixos, três correntes. Pula para o próximo espaço de correntinha, dois pontos baixos, três correntes. Dois pontos baixos dentro do espaço, três correntes, olha. Então, dentro dos espaçozinhos, tudo eles com dois pontinhos baixos e todos com três correntinhas de separação. Finalizando essa carreira, amores, fiz, olha, dois pontos baixos, faço aqui minhas últimas três correntinhas e venho aqui, olha, onde nós iniciamos com dois pontos baixos, eu entro no primeiro em ponto baixíssimo. Passo para o segundo em ponto baixíssimo e vou entrar no primeiro espaço aqui em ponto baixíssimo, tá? Vamos iniciar a próxima carreira. Eu subo aqui três correntinhas, que equivale a um ponto alto, e vou fazer mais dois pontos altos dentro do mesmo espaço. Aqui, amores, eu já pulo diretamente, tá? Sem correntinha de separação, pulo diretamente para o próximo espaço. Três pontos altos. Vou para o próximo espaço, três pontos altos. Estou trabalhando com barbante cru, tá? Vou para o próximo espaço, três pontos altos. Próximo espaço, três pontos altos. E assim nós vamos contornar a volta toda do nosso trabalho. Cada espaçozinho desse daqui, ó, tem dois, nós temos dois pontos baixos e intervalozinho. Em cada espaço desse de correntinhas, três pontos altos, tá? E assim vai ficando, olha. Amores, finalizando a nossa carreira aqui de pontos altos, eu fiz os últimos três pontos altos dentro do espaçozinho. Agora eu emendo aqui, ó, na primeira, segunda, na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. Aqui, amores, eu vou fazer uma correntinha para iniciar a próxima carreira e
um ponto baixo no mesmo ponto de base. Aí eu faço aqui, olha, três correntinhas. Eu vou pular, nós temos aqui, olha, três bloquinhos, um bloquinho com três pontos altos. Eu trabalhei no primeiro. Eu vou pular o ponto do meio e vou nesse outro da beirada aqui, olha, e faço um ponto baixo. Aí eu vou entrar no primeiro ponto desse segundo bloquinho em ponto baixo. Fiz dois pontos baixos. Então, o pontinho do meio, olha, não trabalhei. Fiz o ponto baixo aqui no primeiro ponto, conta sempre esses três, tá? Os bloquinhos de três. Um ponto baixo, aí eu faço três correntinhas, pulo o primeiro ponto, vou no segundo, faço um ponto baixo, e no outro da frente, um ponto baixo. Bloquinhos de dois pontos baixos. Três correntinhas. Pulo esse ponto do meio dos três e venho para o próximo. Um ponto baixo e mais um ponto baixo no ponto da frente. Três correntinhas. Pulo sempre esse ponto do meio dos três aqui do bloquinho, nós vamos pular o do meio. Aí eu venho no próximo, um ponto baixo, e entro no próximo bloquinho no primeiro ponto, um ponto baixo. Três correntinhas. Vou pular novamente esse ponto do meio, vou para o outro da beirada. Um ponto baixo e no próximo da base, um ponto baixo. Então, aqui nós vamos ficar assim, olha, dessa forma, tá? Começando aqui pelos três pontos altos. Nós fizemos bloquinhos de três pontos altos dentro dos espaçozinhos, tá vendo? Eu acho que eu vou mudar o fundo da minha mesa, amores, para que vocês sintam melhor o trabalho, tá? Que tá com tecido claro. E tô trabalhando com o cru, fica difícil, né? Eu vou mudar o fundo da mesa aqui. Eu mudei aqui, amores, coloquei uma placa de EVA laranja para que vocês vejam melhor. Então, novamente aqui, olha, em cima, fechamos a nossa carreira aqui com um ponto baixíssimo, né? No primeiro ponto desses três. Aí eu fiz uma correntinha e um ponto baixo no mesmo ponto de base. Três correntinhas. Nós temos três pontos aqui, o pulo do meio. No próximo, um ponto baixo. Aí eu já passo para o próximo bloquinho, olha, mais um ponto baixo. Ficamos com dois bloquinhos de ponto baixo. Um que vem desses três pontos e o outro desse lado. Essas três correntinhas, ela sempre vai ficar nesse ponto do meio, tá? Sempre no pontinho do meio, amores. Aqui, olha, nós temos os bloquinhos de três pontos, três, três, três e três. E vejam que as correntinhas, ela fica sempre. Então, a gente só pula, nós trabalhamos dois pontos baixos e pula o do meio, três correntinhas, trabalha no próximo dois pontos baixos e assim nós vamos contornando a volta do nosso trabalho. Olha, amores, finalizando mais essa carreira. Então, eu fiz aqui os últimos dois pontinhos baixos. Eu faço aqui três correntinhas. Olha que deu certinho. Eu vou pular esse ponto do meio. Aqui, eu vou fazer um ponto baixo. E eu já tenho um ponto baixo do lado de cá. Então, eu entro nele em ponto baixíssimo e fecho a minha carreira, tá? Agora, nós vamos trabalhar da seguinte forma. Entramos aqui, olha, dentro do primeiro espaçozinho com um ponto baixíssimo. Eu vou subir quatro correntinhas. Três e quatro. Três equivale a um ponto alto, uma de separação. Dentro desse mesmo espaçozinho, eu vou fazer um ponto alto, uma correntinha e mais um ponto alto. Então, nós ficamos aqui, olha, com o primeiro ponto alto, uma correntinha de separação, o segundo ponto alto dentro do mesmo espaço, com uma correntinha de separação, e o terceiro ponto alto. Agora, eu vou pular para o próximo bloquinho. Então, aqui eu não tenho correntinha de separação. Eu vou ter só aqui, olha, tá? Entre esses dois pontos altos, daqui, ó. Eu laço sem correntinha de separação, vou para o próximo espaço. Eu faço um ponto alto,
uma correntinha, mais um ponto alto, uma correntinha e mais um ponto alto. Então, ficamos aqui com três pontos altos, né? E duas correntinhas aqui de separação, ó. Desse bloquinho da direita para o da esquerda, aqui não tem correntinha, tá? Ó, terminei os três pontos altos do segundo bloquinho. Eu laço, vou direto pro próximo bloco. Faço um ponto alto, uma correntinha. O segundo ponto alto, uma correntinha. E o terceiro ponto alto. Terminei o terceiro ponto alto, laço e vou direto pro próximo bloquinho. Um ponto alto, uma corrente. Um ponto alto, que é o segundo, dentro do mesmo espaço, uma corrente mais um ponto alto. Terminamos mais um bloquinho. Laço e vou direto pro próximo bloco. Um ponto alto, uma corrente, mais um alto, que é o segundo, uma corrente e o terceiro ponto alto. Então, todos os bloquinhos, três pontos altos, tá? Três pontos altos dentro de cada espaçozinho, separados por uma correntinha. Então, aqui dentro do bloquinho, do espaçozinho, a gente tem a correntinha de separação. Mas para mudar, quando faz o terceiro ponto alto, para mudar desse espaço para o próximo, aqui nós não temos correntinha de separação, tá? Eu vou finalizar essa carreira e já volto com vocês. Amores, finalizando então mais uma carreira. Eu fiz o último bloquinho aqui dos três pontos altos. Agora eu vou aqui, olha, na primeira, segunda, na terceira correntinha e vou emendar com um ponto baixíssimo. Nesse mesmo ponto, amores, eu vou subir uma correntinha e vou fazer um ponto baixo. Aqui eu faço três correntinhas, no próximo ponto de base, um ponto baixo em cima dele. Três correntinhas, no próximo ponto de base da frente, um ponto baixo, e no próximo ponto, um ponto baixo. Três correntinhas, no próximo ponto de base é o ponto alto, um ponto baixo. Três correntinhas. Na próxima base, um ponto baixo. E na próxima base, um ponto baixo. Então, vocês percebam que aqui foi intercalando. Olha, aqui, onde tem correntinha de separação, foi feito os bloquinhos de correntinhas. Olha, aqui nós temos dois pontos, que foi o último desse motivo e o primeiro desse. Que os pontos não têm correntinha para mudar de um lado para o outro. Então, aqui nós ficamos com dois pontos baixos juntos. Aqui nessa carreira, nós vamos trabalhar todos os pontos de base em pontos baixos, tá? Todos separados assim por três correntinhas. Então, eu vou à frente. Aqui eu tenho um ponto de base só. Eu faço um ponto baixo, três correntinhas. Aí eu vou pro próximo espaço, olha, eu tenho dois pontos de base juntinho, eu faço dois pontos baixos, um para cada ponto de base. Três correntinhas, na próxima base, um ponto baixo. Três correntinhas, na próxima base, um ponto baixo, e nós temos mais um ponto coladinho, então, mais um ponto baixo. Então, vocês percebem que aqui a gente vai ficando intercalado, olha. Eu vou. Deixa eu me aproximar um pouquinho mais aqui, isso. Olha aqui, olha. Vamos começar do segundo bloquinho. Eu tenho. Aqui nós temos dois pontos altos juntinhos, sem correntinha. Então, eu faço dois pontos baixos juntinho. Três correntinhas no próximo ponto de base, um ponto baixo. Três correntinhas, eu tenho mais um ponto de base, um ponto baixo e mais uma base. Então, eu fico com dois pontos baixos aqui
e um no meio. 2 e 1, 2 e 1, 2 e 1. A nossa carreira vai ser todinha assim, olha. Pode ver que tá ficando. Aqui é o início, tá? Então aqui ainda falta um pontinho baixo. Mas vamos pôr dois pontos baixos. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. E assim nós vamos contornar a volta toda no nosso trabalho. Meus amores, finalizando aqui essa carreira, eu fiz, olha aqui, ó, nós fomos ficando, né, com dois pontos baixos juntos, um separado, dois juntos, um separado, e assim foi a volta inteirinha do nosso trabalho. Olha que gracinha, é simples o meinho, mas muito bonitinho. Agora aqui, nós temos dois pontos altos juntos, então nós temos que ter dois pontos baixos, né? Eu faço aqui, olha, eu fiz meu último pontinho baixo bem aqui no meio, que aqui nós tínhamos dois, fiz três correntinhas, um ponto baixo em cima desse ponto do meio. Eu faço mais três correntinhas, eu vou vir nesse último ponto de base aqui, olha, faço um ponto baixo, vou emendar aqui, amores, com ponto baixíssimo nesse ponto baixo. E aqui eu vou fazer mais um ponto baixo, vou cortar o meu fio, porque vou mudar de cor, tá? Agora eu vou fazer, nós vamos trabalhar a carreirinha em pontos pipoca, tá? Então eu vou mudar de cor, só que assim, olha, eu só dei essa puxadinha aqui, olha. Para não desmanchar o meu trabalho, eu pego aqui, olha, a primeira correntinha, só alcinha de trás, puxo o meu fio para frente. Olha, pelo menos nessas três correntinhas, tá? Pode ser também na quarta, não tem problema. Vamos passar nos quatro ou cinco pontinhos aqui à frente, que ajuda a dar um bom acabamento na nossa peça, não tem perigo de desmanchar, tá? Amores, eu vou usar essa cor aqui agora. Uns chamam de café com leite, outro marrom claro. Para mim aqui é café com leite, tá? É a cor que eu costumo comprar. Então vai ser, eu não tenho muito não, mas eu estou aqui com essa cor, eu estou com 269 gramas, tirando os 40 gramas do cone, né? Mas vai dar para fazer o nosso motivo aí, tá bom? Vocês usem a cor que combine. Essa cor eu achei que vai ficar legal aqui junto com o cru. Amores, um pouquinho antes agora, você pode começar em qualquer argolinha, por onde você quiser. Eu só não vou começar aqui, onde eu terminei o meu trabalho, para não ficar muito grosseiro, tá? Eu vou passar aqui, olha, um pouquinho antes ali do término. Terminei aqui, olha, um bloquinho antes, bem do lado direito, tá? Da correntinha, eu vou dar um nozinho bem na beiradinha aqui, olha, do lado direito, porque aqui nós vamos fazer nossos pontinhos pipoca, é o que vai dar encanto à nossa peça. Olha, eu puxo meu fio aqui para frente e eu subo aqui. Opa, escapou. Amores, três correntinhas. E dentro desse mesmo espaço, mais quatro pontos altos. E notem que eu já vou levando meu fio marrom junto para fazer dar o um melhor acabamento, né? Então eu faço aqui, olha, cinco pontos altos. Vou soltar a minha agulha, mas eu seguro ali para não perder esse pontinho, tá? Aí eu entro aqui, olha, na terceira correntinha e aqui eu vou lá. Passo por dentro da argolinha e puxo meu fio aqui, ó. Dou um aperto, formou meu pontinho pipoca. Três correntinhas. Laço meu fio, vou para o próximo espaçozinho. Aqui eu vou fazer mais um ponto pipoca. Então, nós vamos fazer cinco pontos altos. Eu tenho quatro. E cinco pontos altos. Olha, eu vou soltar, pode deixar abertinha bem aqui, olha, para você não perder a sua argolinha. Venho aqui no primeiro ponto dos cinco, ó, introduzo a minha agulha, pego a argolinha ali, olha, e puxo meu fiozinho lá e dou um pequeno apertozinho para a pipoquinha ficar bem
fechadinha e ela fica mais alta, tá? Três correntinhas de separação. Vamos para o próximo intervalo aqui, amores. Vamos fazer aqui mais um ponto pipoca. Então, são cinco. Eu vou deixar esse fio aqui para trás agora. Deixa ele ali. Vou fazer aqui os cinco pontos altos, né? Solto, mas seguro, solto a agulha, seguro lá com a mão. Introduzo aqui no primeiro ponto dos cinco. Entro lá na minha argolinha e puxo o fio que tá na minha mão. Só dou um pequeno aperto, olha. Três pontos, correntinhas, perdão. Introduzo aqui, olha, na próxima argolinha. Cinco pontos altos. Solto lá, seguro com a mão, venho aqui, pego a minha argolinha e puxo meu fio, tá? Três correntinhas. Esse fio branco também pode ficar para trás. E amores, aqui em todas essas correntinhas nós vamos trabalhar um ponto pipoca, tá? Na volta inteirinha do nosso trabalho. Todos os pontinhos pipocas com cinco pontos altos cada um, tá? Para não dar diferença não. Eles vão ficar todos do mesmo tamanho, olha. Então, eu fiz cinco pontos altos, eu solto, pego aqui, introduzo lá novamente e puxo meu fio. Dou um pequeno apertozinho. Três correntinhas e vou para o próximo espaçozinho. E assim nós vamos prosseguir por toda a volta. Todos os pontinhos pipoca com cinco pontos altos. Terminei os cinco, solto, seguro ali para não perder a pontinha com a mão. Introduzo no primeiro ponto, pego ali minha laçadinha e puxo meu fio. Então é muito simples, tá? Olha, vai ficando dessa forma aqui, ó, tá? Então eu vou contornar a volta inteirinha do meu trabalho. Todos esses espaçozinhos, cada espaçozinho desse daqui, você vai fazer um pontinho pipoca, tá bom? Amores, finalizando com vocês essa carreirinha aqui, olha, falta um bloquinho do ponto pipoca. Eu faço as três correntinhas de separação, entro no último espaçozinho aqui, olha, faço aqui cinco pontos altos. Tendo cinco pontos altos pronto, eu solto da agulha, mas eu seguro a pontinha lá com a mão, ó. Introduzo aqui no primeiro ponto, passo ali pelo meu lacinho, né, da agulha e puxo meu fio, tá? Agora, para finalizar, três correntinhas e eu vou vir aqui, amores, bem na cabeça aqui do ponto pipoca, olha, e vou emendar aqui com um ponto baixíssimo. E mais um ponto baixíssimo. Aí eu posso cortar esse fio, tá? Aqui, gente, eu faço o mesmo processo. Olha, eu vou passar aqui por essas correntinhas. Só na correntinha de trás ali, na argolinha de trás, né? Para que não tenha perigo de desmanchar o nosso trabalho e fica com o acabamento perfeito, tá? Ninguém vê fiozinho de linha. Aqui nós vamos trabalhar agora uma outra carreira aqui em cima. Então, vai cobrir tudo isso daqui, mas mesmo que fique aberto, depois de pronto o trabalho ninguém percebe. Amores, assim tá ficando a nossa pecinha, olha. Tá muito lindinha, tá? Agora eu vou voltar a trabalhar com barbante cru novamente, tá? Vou pegar minha linha aqui e já retorno com vocês. Pessoal, com o fio cru novamente, eu vou pegar também em qualquer espaçozinho, tá? Qualquer um. Aqui é onde ficou um pouquinho mais grossinho que eu passei meu fio. Eu vou começar um pouquinho antes aqui. Dentro dessas três correntinhas, olha.
bem do ladinho direito aqui, olha, bem no pezinho de uma das pipocas, eu vou fazer um nozinho aqui, olha. Tá? Um nozinho basta. Aqui eu vou puxar o meu fio. E vou fazer aqui quatro pontos baixos. Esquece esse primeiro pontinho aqui, tá? Começa a contar desse ponto que nós fizemos agora. Então, eu fiz um, dois, três e quatro pontos baixos dentro das três correntinhas. Eu vou agora pro próximo bloquinho aqui de correntinhas, olha. Na frente da pipoquinha aqui agora. E vou contornar a minha peça, essa carreira vai ser inteirinha assim. Quatro pontos baixos em cada espaçozinho desse daqui, entre uma pipoquinha e outra, tá? Fazer mais uns dois bloquinhos aqui. Olha, quatro pontos baixos. Sempre passando de um espaço para o outro, não trabalha em cima do ponto pipoca, tá? Só nos espaçozinhos mesmo. O fio branco já fica, ó, entrei no próximo espaço. Faço aqui, olha, quatro pontos baixos. Fiozinho branco entrou aqui, amores, mas eu puxo ele ali. Já venho para o próximo espaço direto, olha. Então, nós não temos aqui correntinha de separação, tá? De um bloquinho, faça quatro pontos baixos, empurra a pipoquinha aqui, olha, para pegar bem no começo, e já inicia mais quatro pontos baixos no próximo espaço. É uma carreira bem fácil, bem simples, não tem segredo nenhum, né? Bem fácil para fazer e vocês vão ver que o nosso trabalho vai ficar muito lindo, viu? Escolham duas cores que combinem, né? Olha, amores, vai ficando desse jeito agora. Então, cada espaçozinho desse daqui, entre uma pipoquinha e outra, nós temos quatro pontos baixos, ok? Vou contornar aqui a minha volta e chegando aqui eu finalizo com vocês. Meus amores, aqui finalizando com vocês essa carreira de pontos baixos, eu fiz o meu último bloquinho aqui, o espaçozinho, quatro pontos baixos dentro do último espaçozinho. Todos os bloquinhos aqui, os espaços foram preenchidos com quatro pontos altos, pontos baixos, cada um, tá? Então, daqui, amores, eu venho agora. Não nessa corrente onde nós amarramos o fio, conta aqui nesse bloquinho, olha, nós temos que ter quatro. Um, dois, três, quatro. Então, nesse aqui, que é o primeirinho, que deu o quarto da esquerda para a direita, no primeiro ponto baixo mesmo, a gente emenda com um ponto baixíssimo. Aqui agora, amores, uma carreira bem simples. Eu vou subir três correntinhas que equivalem a um ponto alto. E todos os próximos pontos nós vamos trabalhar um ponto alto, pegando só na argolinha de trás aqui, olha. Não pegue na argolinha da frente também nas duas, pegue só nessa daqui de trás, olha. Um ponto alto para cada ponto de base. Vamos contornar a nossa carreira inteirinha, trabalhando somente na argolinha aqui de trás, tá? E assim vai ser preenchida a nossa próxima carreira, né? Então, nós vamos continuar aqui com a mesma quantidade de pontos, não vai ter aumentos, tá? A cada pontinho, um ponto alto pegando somente na argolinha de trás, vai ficando aqui, olha. Tá vendo? Essa carreirinha aqui, olha, né? Saliente aqui, olha. Eu vou contornar todinha a volta do meu trabalho e já volto com vocês. Um ponto alto para cada ponto de base, pegando somente nas argolinhas de trás, sem aumento algum, tá? Meus amores, agora nós vamos continuar da seguinte forma. Eu terminei aqui a carreira dos pontos altos, onde trabalhamos um ponto alto para cada ponto de base, deixando
essa argolinha da frente soltinha que nós vamos trabalhar nela agora, tá? Pegando só na alcinha de trás. Eu fiz o meu último ponto alto aqui. Eu emendo aqui, olha, no primeiro ponto, que é as três correntinhas, na primeira, segunda, na terceira, com um ponto baixíssimo, tá? Aqui eu faço uma correntinha, amores, e mais um ponto baixo no mesmo ponto de base. No próximo, eu faço um ponto baixo. Então, nós temos aqui, olha, dois pontos baixos aqui, tá? Eu vou dar duas laçadas na agulha. Aqui, olha, nesse primeiro bloquinho aqui, vê bem, nós trabalhamos os dois primeiros pontos do bloquinho, nós temos mais dois. Nesse último ponto baixo aqui, olha, desses quatro, eu tenho essa argolinha. Eu vou introduzir a minha agulha aqui, vou puxar o meu fio e vou fazer um ponto alto duplo. Então, ele fica assim, olha, deitadinho para a direita, tá? Aí você abre aqui para não perder nenhum pontinho lá atrás e trabalha aqui, olha, um, dois, três, quatro. Deixa eu só confirmar, amores. Quatro pontos baixos, tá? Fez os quatro pontos baixos, dá duas laçadas na agulha e venha nesse próximo espaçozinho aqui onde tem os quatro pontos baixos. No último pontinho aqui do próximo espaço tem essa argolinha, então nós vamos pegar nela, tá? Vamos fazer aqui um ponto alto duplo. Abaixo um pouquinho meu ponto para eu não perder nenhum aqui atrás. Vou fazer aqui agora quatro pontos baixos. Um, dois, três. Agora eu pego nas duas argolas, tá, amores? Olha aqui, ó, quatro pontos baixos. O quinto é o ponto duplo onde eu vou trabalhar bem aqui, olha, sempre, tá? Quatro pontos baixos, aí você olha aqui, olha, bem na direção de onde você tá trabalhando. Tem quatro pontinhos baixos. O primeiro à esquerda, nós vamos trabalhar nessa argolinha que ficou aqui, olha, aqui na frente, tá? Então, eu laço duas vezes e venho aqui, olha, no último ponto desse espaçozinho aqui, tá? Pego naquela argolinha ali, puxo meu fio e faço o meu ponto alto duplo. Deito um pouquinho meu ponto para poder enxergar aqui atrás, ó, e não perder nenhum pontinho. Vou na sequência, quatro pontos baixos, um na sequência do outro. Olha, fiz os quatro pontos baixos novamente. Eu laço duas vezes e venho aqui no último pontinho da esquerda desse espaço, nessa garrinha aqui, olha, tá? Aqui nós vamos puxar o nosso fio e faço o ponto alto duplo. Ponto alto duplo, duas laçadas. Deito meu trabalho para não perder pontinho. Já vou mostrar que bonitinho tá ficando. Um ponto baixo no próximo ponto de base, o segundo, o terceiro e o quarto. Então, sempre assim, olha, quatro pontos baixos e o quinto é sempre o ponto alto duplo, pegando aqui, ó, no último pontinho do espaço, nessa argolinha que ficou aqui, olha. Aqui eu faço meu ponto alto duplo. Volto ali atrás para não perder ponto. Vou fazer um, dois. Peraí que eu entrei errado aqui, amores. Três e quatro pontos baixos. Laço duas vezes, venho aqui no último pontinho. Olha aqui, ó. Pego bem ali naquela garrinha que ficou ali embaixo, solta. Naquela argolinha, né? Ponto alto duplo, volto aqui atrás, olha. Não perca nenhum ponto, tá? Esse ponto, na verdade, esse ponto alto aqui, que tá ficando deitadinho, olha aqui que graça. Ele é um ponto de aumento, tá bom? Então, você não pode perder nenhum ponto aqui. Sempre contando quatro pontinhos baixos e um duplo. Volta aqui atrás, vai ficar um pontinho meio escondidinho aqui.
Você inicia aqui, um, dois, três, quatro. Aí pega na última, aqui, olha, argolinha. Sempre na última, nós vamos trabalhar aqui, olha. Esse ponto alto duplo, fiz os quatro, ele vai ficar deitadinho, porque eu vou pegar nessa argolinha aqui, desse último ponto da esquerda, tá? É aqui que eu trabalho. Aí eu subo, faço quatro pontos baixos, venho para o próximo espaço. Vou pegar aqui, olha, sempre na última argolinha aqui, olha, do último ponto do lado esquerdo do espaço. Então não tem erro, amores. Eu fiz aqui, olha, um ponto baixo, dois, três e quatro. Laço duas vezes, venho aqui, olha, no último pontinho. Pego naquela argolinha ali, faço meu ponto alto duplo. Abaixo um pouquinho aqui, olha, e já entro lá atrás, ó. Não perca nenhum ponto, são quatro baixos e um duplo. Olha, já venho aqui, ó. O último pontinho aqui, pego aqui nessa argolinha aqui que ficou aqui na frente. Por isso, nós trabalhamos a carreira de pontos altos somente na argolinha de trás, para ficar aqui, ó, esse espaçozinho para a gente poder pegar, tá? Volta aqui atrás, olha que o pontinho fica escondido e faço os quatro pontos baixos. Então, é uma carreirinha bem rápida e gostosa, tá? Não tem erro. Fez os quatro, laça, vem aqui no próximo bloquinho, olha, tá? Então, na verdade, amores, se for para contar, depois dos quatro pontos, você laça duas vezes. E caso se perca aqui, você conta um, dois, três. No quarto, vai dar certinho o último aqui, ó. Aí você puxa o seu fio e faz o seu ponto alto duplo, ok? Volta lá atrás e repete o processo dos quatro pontos baixos. E assim vamos contornar toda a volta. Olha como tá ficando lindo, muito gracioso. Eu vou finalizar aqui. Chegando no início da carreira, a gente finaliza junto, tá? Meus amores, finalizando aqui com vocês mais essa outra carreira aqui, olha. Ainda me falta, né? Um ponto alto duplo para completar aqui, ó. Eu fiz o penúltimo, já fiz um ponto baixo, então eu faço um, dois, três e quatro pontos baixos. Olha aqui, falta o último aqui. Eu laço duas vezes, venho aqui, olha. Introduzo ali naquele fiozinho que eu falei para vocês do último pontinho e fiz aqui meu último trabalho. Aí eu volto aqui atrás, olha. Então, ó, eu tenho um ponto baixo, dois pontos baixos. Aqui, amores, eu tenho mais dois que é do início da carreira, tá? Então, eu vou fechar aqui, olha, no primeiro ponto baixo em ponto baixíssimo, no próximo em ponto baixíssimo. E vamos entrar em cima desse ponto alto duplo em ponto baixíssimo. Vou fazer uma correntinha e um ponto baixo no mesmo ponto de base. Então, essa próxima carreira iniciamos aqui, olha, um ponto baixo. Aí, eu vou fazer aqui uma sequência de seis pontos baixos. Eu tenho um. Pegando ali nas duas argolinhas agora, tenho dois pontos baixos, três, quatro, cinco e seis. Então, vocês percebam que, olha, deu seis pontos baixos entre um ponto alto duplo e o outro. O sexto ponto caiu bem em cima do ponto alto duplo. Tá? Fiz seis pontos baixos, eu vou fazer agora, amores, 14 correntinhas, tá? Dois, quatro, seis, oito, 10, 12, 14 correntes. Aqui, amores, eu vou agora pular esses quatro pontos baixos e vou para esse próximo ponto alto duplo aqui da frente, olha. Aqui, eu vou iniciar mais um bloquinho de seis pontos baixos, olha. Então, nós pulamos aqui um, dois, três, quatro ponto baixo.
No caso, você não precisa nem contar. O seu ponto baixo, ele termina em cima do ponto alto duplo, e aqui ele começa também em cima do ponto alto duplo, tá? Então, eu fiz o primeiro, são 6 pontos baixos. 2, 3, 4, 5 e 6. Olha, caiu bem em cima do ponto alto duplo. Agora, eu faço mais 14 correntinhas. 4, 6, 8, 10, 12, 14 correntes. Vou aqui, ó, para cima direto desse próximo ponto alto. Olha, nós paramos aqui nesse último, vamos para esse outro. Bem em cima dele, eu já inicio mais um bloquinho de 6 pontos baixos. Então, esses pontos baixos, eles vão completar 6 em cima do ponto alto duplo. Olha aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Caí em cima dele novamente. Faço mais 14 correntinhas. Vou para o próximo ponto alto duplo. Olha aqui, ó. Bem na cabeça do ponto alto duplo aqui, eu volto a trabalhar meus pontinhos baixos. Então, eu tenho um, dois, três, quatro, cinco e seis. Amores, assim nós vamos prosseguir. Vamos ficar dessa forma aqui, olha. Desse jeitinho vai ficar o nosso trabalho. Deixa eu me aproximar um pouquinho mais aí. Então, iniciamos os pontos baixos aqui, olha. Bem em cima do ponto alto duplo, olha aqui, ó. Pontinho deitadinho. Iniciei o primeiro ponto baixo, fiz 6 pontos baixos. Caiu o sexto ponto, cai bem em cima desse ponto alto duplo, olha. Aqui, terminou 6 pontos baixos, 14 correntinhas. Não precisa nem contar para pular esses quatro, é só pular direto aqui, olha, para o próximo ponto alto duplo. Inicia 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ele termina novamente aqui. Então, todos os bloquinhos vai dar certinho que você inicia os pontos baixos num ponto alto duplo e termina o sexto ponto em cima do outro. 14 correntinhas, pula esse bloquinho. Mais 6 pontos altos, então, os pontos sempre assim, olha, de um, os pontos baixos, 6 pontos baixos, iniciando aqui, olha, em cima do primeiro ponto alto duplo, indo até o segundo, tá? E dessa forma, nós vamos contornar a volta inteirinha do nosso trabalho, olha aí, ó, para não ter erro, tá? 6 pontos baixos, 14 correntes. 6 pontos baixos, 14 correntes. E assim nós vamos contornar a volta inteirinha com essa quantidade de pontos, ok? Pessoal, finalizando essa carreira onde ficou dessa forma aqui, ó, tá? Falta só emendar aqui a última correntinha, né? Eu já fiz aqui, olha. Então, ficou a volta inteirinha desse jeito. Olha aqui, ó, tá? Tudo intercaladinho, 6 pontos baixos com 14 correntinhas, 6 baixos, 14 correntinhas, tá? Parece um solzinho, ficou lindo. Eu fiz aqui as últimas, o último bloquinho de 14 correntinhas. Tenho aqui, amores, os 6 pontos baixos. Eu vou entrar no primeiro ponto baixo em ponto baixíssimo. Vou caminhar um ponto baixo em ponto baixíssimo, dois e três. Então, eu emendei no primeiro ponto em ponto baixíssimo, aí eu caminhei. Mais um, dois, três, tá? Nesse daqui vai ficar dois pontos baixos aqui sem trabalhar. Nesse terceiro aqui que eu caminhei,
Em ponto baixíssimo, eu subo uma correntinha e faço no mesmo ponto de base um ponto baixo. Aqui, amores, agora vamos trabalhar dentro desses arcos de 14 correntinhas. Nós vamos sobrepor na volta toda desse arco 21 pontos altos, tá? Então, eu fiz o meu primeiro pontinho baixo aqui, ficou dois pontos sem trabalhar. Eu já laço e entro aqui, olha. E aqui eu já inicio 21, amores, contem, não pode perder a quantia de forma nenhuma, tá? Para o nosso trabalho não dar errado lá no final. Eu tenho 2, 3, 4. Opa! 5, 6. Sete, oito, nove. Vou virando meu trabalho aqui para facilitar. 10, 11, 12. Vamos virando, né? 13, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20 e 21 pontos altos em cima da argola de 14 correntinhas, tá? Agora, aqui, amores, eu vou pular o primeiro e o segundo ponto baixo. No terceiro, eu faço um ponto baixo. E no outro pontinho da frente, um ponto baixo. Agora, novamente, olha, então nós vamos ficar sem trabalhar dois à direita, dois à esquerda. Vamos fazer após os 21 pontos altos, pula dois pontinhos e trabalha os dois do meio, dois pontos baixos. Aqui a gente já laça o nosso fio e vamos novamente iniciar o outro bloco de 21 pontos altos, tá? Finalizando aqui, amores, mais 21 pontos altos dentro da argola de 14 correntinhas. Eu pulo um, dois pontos baixos. No terceiro, eu entro e faço um ponto baixo. E no próximo, um ponto baixo. Então, fiquei com dois pontinhos baixos aqui ao meio. Pulei dois da direita e vou pular dois da esquerda. Fiz os dois pontos baixos. Já inicio novamente outro bloco de 21 pontos altos, tá? Opa, escapou meu fio aqui. Desfiou, na verdade, né? Eu tenho 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, vamos virando para facilitar. 14, 15, 16, 17, 18. 19, desculpa, amores, que meu crochê fica mexendo porque eu não consigo parar com a mão esquerda.
20 e 21. Eu mexo muito com a mão esquerda. Completei meus 21 pontos altos, eu pulo dois pontos aqui baixos, vou pro terceiro, faço um ponto baixo e no próximo ponto de base, um ponto baixo. Pulamos dois à direita, dois à esquerda e volto a trabalhar os pontos altos. 21, amores, contem todos eles. Cada vez que terminar um bloquinho, conta para ter certeza de que você não errou, para que o nosso trabalho não dê problema lá na frente, tá? Então, vai ficar assim, olha, dessa forma. Nós vamos contornar. Não há necessidade, é uma carreira bem simples. Olha aqui como tá ficando bonito. Eu vou chegar mais próximo para vocês verem aqui como tá ficando, né? E olha, tá assim, ó. Iniciei aqui a carreira, amores. Aqui. Aqui eu emendei com bem em cima desse ponto alto duplo. Olha, foi meu primeiro pontinho baixo. Nós tínhamos seis. Então, contando com esse daqui que eu emendei, na verdade, são um, dois, três, quatro ponto baixíssimo, tá? Aí eu fiz um ponto baixo no último, deixei dois sem trabalhar. Sobrepus aqui em cima das 14 correntinhas, 21 pontos altos. Chegou aqui, eu pulei dois pontos baixos e fiz dois pontos bem no meinho. Nós temos seis. Ficou dois sem trabalhar à direita e dois à esquerda. Após os dois pontos baixos, novamente 21 pontos altos. Aí eu pulo dois pontos baixos, faço dois. Pulo dois pontos baixos e faço dois pontos baixos aqui no meinho, nos dois do meio. Deixando dois à direita sem trabalhar e dois à esquerda. Novamente começo o processo dos 21 pontos altos. Pula dois pontinhos, faz dois pontos baixo nos pontos do meio e inicia novamente o seu bloquinho. Então, é dessa forma que nós vamos contornar a volta inteirinha do nosso trabalho, tá? Vai ficar inteirinho cheio dessas argolas aqui, ó, ok? Meus amores, aqui então, olha, completei todinho o arco, né? Ficou desse jeitinho assim, olha, tá? Com todos esses arcos aqui, que nós fizemos 14 correntinhas e 21 pontos altos dentro de cada um deles, né? Eu completei aqui o meu último arco, tá? Eu tenho aqui 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21 pontos, corretíssimo. Agora eu venho aqui. Eu já tenho um ponto baixo, eu entro num ponto anterior aqui, olha, faço um ponto baixo. Vou emendar aqui no primeiro pontinho baixo aqui, olha, da carreira anterior em ponto baixíssimo. E vamos iniciar aqui o trabalho agora nesses pontos altos. Eu vou subir quatro pontos altos em ponto baixíssimo. Então, eu faço aqui, olha, um. Ponto baixíssimo, dois, três e quatro, tá? Aqui, amores, eu faço uma correntinha e no mesmo ponto de base eu faço um ponto baixo, no próximo um ponto baixo e no próximo um ponto baixo. Então, ficamos com três pontos baixos no início dessa carreira. Agora, eu trabalho três correntinhas. Pulo um ponto de base, no próximo um ponto baixo. Três correntinhas, pulo um ponto de base, no próximo um ponto baixo. Três correntinhas, pulo um ponto de base, no próximo um ponto baixo. Três correntinhas, pulo um ponto de base, no próximo um ponto baixo. Nós temos aqui uma, duas, três, quatro. Nós temos que ter aqui cinco argolinhas de correntinhas, falta uma. Então, eu faço mais três correntinhas, pulo um ponto de base, no próximo, um ponto baixo. Então, aqui já ficamos, olha, com uma, duas, três, quatro, cinco argolinhas de três correntinhas, né?
Bom, fechei a última argolinha, eu vou descer mais dois pontos aqui em ponto baixo. Então, eu desci um e dois. Fiquei com três pontos baixos aqui, olha. Sobrou três pontos altos aqui, esquece eles. Daqui agora, eu vou contar na próxima argola aqui, olha. Um, dois, três. No quarto ponto, eu já entro com um ponto baixo, ó. Unimos as duas argolas. Aí eu faço mais dois pontos baixos, vamos ficar com três. Inicio novamente as cinco argolinhas aqui de três correntinhas. Então, eu faço três correntinhas, pulo um ponto, no próximo um ponto baixo. Primeira argolinha pronta. Três correntinhas, pulo um ponto de base, no próximo um ponto baixo. Segunda argolinha pronta. Três correntinhas, pulo um ponto de base, no próximo um ponto baixo. Fizemos três argolas. Três correntinhas, pulo um ponto de base, no próximo um ponto baixo. E três correntinhas, pulo um ponto de base, no próximo um ponto baixo. Conte sempre. Um, dois, três, quatro, cinco argolinhas. Ótimo! Fechei as cinco argolinhas, eu desço mais dois pontos aqui em pontos baixos. Um e dois, certo? Aqui, amores, já tenho os três pontos baixos. Eu vou para a próxima argola, conto um, dois, três, quatro. No quarto, eu entro e já emendo aqui, olha, um ponto baixo. Faço o segundo e o terceiro ponto baixo, um em cada ponto de base. Iniciamos as argolinhas novamente, ó. Três correntinhas, pula um, um ponto baixo. Três correntinhas, pula um base, no próximo ponto baixo. Três correntinhas, pula um, no próximo ponto baixo. Três correntinhas, pula um, no próximo ponto baixo. Eu tenho uma, duas, três, quatro. Falta uma argolinha. Três correntinhas. Pulo um no próximo, um ponto baixo. Fechei. Uma, duas, três, quatro, cinco. Aí eu já tenho um ponto baixo aqui. Eu vou fazer mais dois descendo aqui a nossa argola. Então ficamos com três pontos baixos. Sobra sempre três pontos aqui, tá? Vou para a próxima argola. Um, dois, três. No quarto ponto, eu entro com ponto baixo, um ponto baixo, subo mais um e mais um, três pontos baixos. E aí, amores, nós vamos continuar a fazer as nossas argolinhas, tá? Cinco argolinhas de três correntinhas, pulando sempre um ponto de base. E no próximo, trabalhando um pontinho baixo. Então, eu tenho aqui quatro. São três correntinhas, pula um, um ponto baixo. Eu já tenho um ponto baixo. Vou fazer mais um e mais um. Completamos os três. Sobrou três pontos aqui. Aqui vai sobrar três também. Então, eu conto um, dois, três. No quarto, eu entro com um ponto baixo, subo mais um ponto baixo e mais um ponto baixo. Amores, assim vai ficar a nossa carreira de agora. Bem simplesinha, tá? Não vou prolongar muito o vídeo aí, não. Mas assim vai ficar a nossa carreirinha de agora, ó. Só contornar a volta toda do nosso trabalho, chegando aqui no início, eu volto para fechar a carreira com vocês. Meus amores, finalizei então essa carreira aqui, onde nós fizemos todos os bloquinhos, né? Um, dois, três, quatro, cinco bloquinhos de três correntinhas, pulando um ponto de base, no próximo um ponto baixo. Três correntinhas, pulo um de base, no próximo um baixo. Fomos trabalhando dessa forma, até chegar aqui, olha, e descer três pontos baixos. Aí, esquece essa parte, sobra três pontos altos aqui. Aqui eu conto um, dois, três. No quarto ponto, eu inicio os três pontos baixos desse lado para combinar com esse lado aqui. Inicio os bloquinhos novamente. Então, eu cheguei ao final, tá?
Fiz aqui, olha, um, dois, três, quatro, cinco bloquinhos e três correntinhas e fiz os meus três pontos baixos. Amores, eu vou cortar o meu fio porque nós vamos para outra carreirinha de ponto pipoca e eu vou trabalhar da mesma cor esse café com leite, tá? Se você estiver fazendo de uma cor só, então você não corta o seu fio. Eu vou aqui, olha, tem um, dois, três, três pontos baixos, eu vou emendar aqui, olha. No, opa, perdão, amores, perdão. Tá certo, amores, tá certo. Desculpa aí. Aqui eu tenho três pontos baixos, ficou três sem trabalhar aqui do lado direito e três à esquerda que nós subimos em pontos baixíssimos. Então, eu emendo aqui, olha, um, dois, três, eu emendo no primeiro ponto baixo. Com ponto baixíssimo, dou um aperto e faço tipo uma correntinha. Vou cortar e deixar um fio para fazer acabamento, tá? Eu aperto bem aqui, olha, e vou deixar aqui dessa forma que eu vou passar pela agulha de tapeceiro e esconder muito meu fio aqui, tá? E depois colocar uma gotinha de cola. Aqui agora, amores, nós podemos começar para quem tá mudando de cor como eu. Em qualquer bloquinho aqui, tá? Eu vou começar, vamos supor aqui, olha, eu vou para esse daqui, o primeiro. Nós temos aqui, olha, os 21 pontos altos, três pontos baixos, cinco bloquinhos de três correntinhas. Então eu vou nesse primeiro aqui dos cinco. Eu vou passar o meu fio aqui e bem do ladinho de cá. Olha, bem aqui na pontinha do lado direito. Eu dou um nozinho, tá? Aqui eu já puxo meu fio, porque eu vou esconder esse fio café com leite. Eu vou puxar o meu fio, subir três correntinhas e fazer mais quatro pontos altos dentro do mesmo espaçozinho, para que a gente possa formar o nosso ponto pipoca, tá? Então, nós vamos ficar aqui com cinco pontos altos. Contando com as correntinhas, olha, um, dois, três, quatro, cinco. Eu solto lá, pego aqui, ó, na terceira correntinha aqui em cima, introduzo o meu fio lá e puxo e dou um pequeno apertozinho. Vou fazer aqui três correntinhas, quatro correntinhas, amores, tá? Quatro. Laço meu fio, venho pro próximo espaço. Vou fazer mais uma pipoquinha. Cinco pontos altos. Solto aqui, seguro com a mão, venho no primeiro ponto, introduzo lá e puxo. Aí eu faço uma correntinha para fechar esses pontos para dar segurança, correto? E aí faço três de separação. Laço meu fio, vou pro próximo espaçozinho de três correntinhas, vou fazer mais uma pipoquinha. Um, dois, três. Quatro e cinco pontos altos. Todas as pipocas com cinco pontos altos. Solto lá, introduzo aqui, olha, passo pela argolinha e puxo. Quatro correntinhas. Vou fazer no próximo espaçozinho aqui mais um ponto pipoca, que são cinco pontos altos. Solto ali, pego no primeiro ponto, passo lá pela argolinha e puxo meu fio, tá? Quatro correntinhas. Vou vir aqui no último espaçozinho desse bloco aqui, olha, dessa argola, tá? Vou fazer mais uma pipoquinha. Aí eu já abro e mostro para vocês, tá? Essa pipoca, ela é feita com cinco pontos altos, amores. É o suficiente, tá? Fiz os cinco, solto lá, pego aqui no primeiro ponto, introduzo a minha agulha na argolinha e puxo o meu fio. Aí eu dou um pequeno apertozinho, tá? Amores, aqui agora, em cima, olha aqui, ó.
Bem em cima aqui dessa argola, nós ficamos com uma, duas, três, quatro, cinco pipoquinhas, tá? Todos separados aqui por quatro correntinhas. Aqui, quando eu vou mudar de um arco para o outro, eu vou fazer apenas aqui. Como eu fechei o ponto agora, eu faço uma correntinha que é para segurar os pontinhos. E vou fazer somente duas correntinhas de separação para pular do arco da direita para a esquerda. Eu laço meu fio e vou entrar novamente aqui, olha, no espaçozinho de três correntinhas. Faço cinco pontos altos para eu concretizar o meu pontinho pipoca. Olha, eu tenho cinco pontos, eu solto lá, seguro lá com a mão, tá? Para eu poder pegar fácil minha argolinha. Puxo, eu dou um pequeno aperto. Quatro correntinhas. Laço meu fio, vou para o outro espaçozinho de três correntinhas. Cinco pontos altos. Todas as pipoquinhas com cinco pontos altos, tá? Para ficar todas no mesmo tamanho. Olha, soltei a agulha, segurei com a mão. Introduzo no primeiro ponto, passo pela argolinha que ficou lá e puxo meu fio e dou um pequeno apertozinho. Quatro correntinhas. Vou para o próximo espaço e mais um ponto pipoca. Eu tenho quatro. Cinco pontos altos, solto ali, olha aqui, ó. Pontinho pipoca todo mundo sabe fazer, né? Olha aqui, ó, quatro correntinhas. Vamos pro último. Último não, que ainda tem mais dois bloquinhos. Fazer mais um pontinho pipoca. Então, dentro dessas três correntinhas que ficou em cima do arco de 21 pontos altos, em todos os bloquinhos de três correntinhas, nós vamos fazer um pontinho pipoca separado por quatro correntinhas, tá? Olha, eu vou fazer o último aqui desse bloquinho. Então, eu faço cinco pontos altos. Solto a minha agulha, seguro com o dedo. Para eu não perder essa argolinha aqui, ó. Introduzo no primeiro ponto, vou lá naquela argolinha lá e puxo meu fio, dou um pequeno apertozinho. Faço uma correntinha para fechar o meu ponto. Ficamos aqui novamente com um, dois, três, quatro, cinco. Então, cada argola dessa vai ficar com cinco pontos pipoca. Aqui, amores, a primeira correntinha é para segurar o nosso ponto onde nós fechamos. Para passar de um arco para o outro são apenas duas correntinhas, tá? Aí eu laço, venho aqui, ó, pro próximo bloco, próximo arco, onde tem as três correntinhas. Opa, eu fiz duplo, amores, perdão. Ponto alto normal, tá? Vou fazer essa última pipoquinha aqui, depois eu faço essa carreira fora de vídeo. Porque eu não quero cortar esse vídeo aqui, não, tá? Eu vou postar ele inteirinho, do começo ao fim. Olha aqui, ó, cinco pontos altos e faço a minha pipoquinha. E quatro correntinhas. Então, aqui, amores, vai ficar dessa forma. Olha que graça, tá? Os fios a gente vai deixando para depois fazer um acabamento perfeito. Então, em cima de cada argola dessa, em cada, olha, cada espaçozinho desse que nós fizemos aqui de três correntinhas. Vai uma pipoquinha dentro de cada um deles, tá? Só que aqui, olha, em cima do arco eu faço a pipoca, quatro correntinhas. Outra pipoca, quatro correntinhas. Pipoca, quatro correntinhas. Pipoca e quatro correntinhas. Quando eu termino a última pipoquinha desse arco, a quinta pipoca, para passar para esse outro espaço são apenas duas correntinhas. Aí, aqui a gente já volta a fazer três correntinhas de separação. Terminou as cinco pipoquinhas em cima do arco. Antes de passar pro outro aqui, aqui é só duas correntinhas de separação, tá? Eu vou finalizar a minha carreira. Quando estiver chegando aqui, eu volto com vocês.
Meus amores, olha, contornei a volta todinha da minha toalha. Gente, tá ficando linda essa cor. Todinho com os pontos pipocas, né? E como eu expliquei a vocês, a cada bloquinho, cada arco desse daqui, em cima de cada arco, a gente fica com cinco pipoquinhas, tá? Em cima de cada arco desse daqui, olha. Então, eu terminei aqui a minha última pipoquinha, tá? Eu fiz uma correntinha, logicamente, para fechar o meu ponto. Agora, aqui, passando de um arco para o outro, é só duas correntinhas de separação. Eu vou cortar o meu fio, amores. Então, eu vou entrar aqui bem na ponta aqui, olha, do ponto pipoca. E aqui, eu vou fazer um ponto baixíssimo para fechar a minha carreira. Eu dou um aperto, tá? E faço mais um ponto baixíssimo, porque eu vou cortar o meu fio. Eu vou voltar a trabalhar com o cru. Eu quis fazer esse tapete de duas cores, né? Que ele dá um encanto maior. Olha, eu vou pegar esse fiozinho, amores, aqui nessas correntinhas. Eu vou caminhar aqui por três correntinhas, pegando só na parte de trás, olha. Tá? Deixamos então o café com leite de lado. Aqui agora, voltando a trabalhar com fio cru. Deixa eu me colocar minha toalha aqui assim. Amores, aqui nós podemos começar em qualquer lugar. Olha, entre um arco e outro, aqui nós temos as duas correntinhas de separação. Esquece ela. Vamos aqui, olha, na primeira pipoca de qualquer arco, tá? Então, no espaço da frente dessa pipoquinha, eu vou passar o meu fio aqui, olha. Vou amarrar bem do ladinho direito, como eu sempre faço, né? Eu puxo mais à direita aqui, olha. Pronto, dei um nozinho, olha. Aqui, meus amores, eu vou puxar o meu fio. Fecho, então, é como se fosse uma correntinha, né? E vamos fazer aqui três pontos baixos dentro dessa primeira argolinha de correntinhas aqui, olha. Vou levando o meu fiozinho para ajudar a dar o acabamento. Feito aqui no primeiro espaçozinho, três pontos baixos, eu vou pular direto para o próximo espaço. No próximo, amores, eu vou fazer quatro pontos baixos dentro dessas correntinhas aqui, tá? Que separam uma pipoquinha de outro. Bom, o primeiro eu fiz três pontos baixos, no segundo eu fiz quatro. No próximo espaçozinho, eu vou fazer três novamente. Três pontos baixos. Aí, eu vou para o próximo espaço da frente aqui, olha. No próximo, eu faço quatro pontos baixos, tá? Eu vou deixar aquele fiozinho branco ali para trás. Olha, aqui eu trabalhei em cima do arco, tá? Ó, no meio, entre a primeira e a quinta pipoquinha. Então, no primeiro intervalo, eu fiz três pontos baixos, no segundo, eu fiz quatro, depois três e depois quatro, tá? Terminei esse arco. Essas duas correntinhas aqui, que é de separação de um arco para o outro, nós vamos ignorar, tá? Então, aqui, só prestem atenção, aqui nós fizemos um, dois, três, quatro pontos baixos. Eu vou ignorar essas duas correntinhas e já passo lá pro próximo bloquinho. Aqui, como eu fiz quatro pontos baixos, nesse próximo espaço eu vou fazer três. Vou para o próximo espaço, quatro pontos baixos. No próximo espaço, três pontos baixos. Nós vamos intercalando, tá? A volta inteirinha do nosso trabalho, três e quatro, três e quatro, três e quatro pontos baixos, tá? Para poder dar a quantia exata que a gente precisa de pontos aqui, olha. Concluí então, tá? Mais um motivinho. Aqui eu ignoro essas duas correntinhas, olha, porque terminou o arco, tá vendo? Então, essas duas correntinhas que fica bem no meio aqui entre um arco e outro, a gente ignora esse daqui, ó. Nós vamos aqui no próximo espaço da frente.
Aqui eu fiz quatro pontos baixos. Nesse próximo aqui, eu já entro direto ali e faço três pontos baixos. Posso ir levando esse fiozinho marrom para fazer acabamento. No próximo espaço, eu já faço quatro pontos baixos. Tenho três, tenho quatro. No próximo espaço, eu faço três. Vamos intercalando, três e quatro, três e quatro, três e quatro. Vou deixar esse fio para trás para não me atrapalhar. E aqui, olha, vamos entrar no próximo espaço agora com quatro pontos baixos. Um, dois, três e quatro. Trabalhei mais um motivo. Chegamos aqui bem nas duas correntinhas do meio aqui dos dois arcos. Ignoramos aqui, olha. Já vou pro próximo espaçozinho da frente lá, ó. Esquece essas duas correntinhas aqui. Aqui, se eu fiz quatro ponto baixo, aqui eu já vou fazer três. E amores, dessa forma, nós vamos contornando a volta do nosso trabalho, equilibrando, tá? Olha, quando você faz, quando está aqui, olha, sem esses pontinhos baixos, você olha, dá a impressão que vai embabadar todinho o seu trabalho, mas não vai não. Olha aqui, ó, os pontos baixos, olha que maravilha, ó. Os pontos baixos vão assentar todas as pipoquinhas, tá? Então, vai trabalhando dessa forma todas as voltas, né? Eu só vou pôr aqui para vocês, olha, por exemplo, aqui, amores. Nós temos cinco pipoquinhas em cima desse arco. Então, cada arco nós vamos ter, olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14. 14 pontos baixos em cima de cada arco, tá? 14 pontos baixos. Não esqueça de pular aquelas duas correntinhas aqui, ok? Eu vou contornar então a minha carreira e já volto com vocês. Meus amores, finalizando essa carreirinha de pontos baixos, onde cada bloquinho desse daqui em cima do arco, nós ficamos com 14 pontos baixos. Então, eu fiz o meu último bloquinho de quatro pontos baixos. Essas duas correntinhas a gente esquece, né? Então, daqui, amores, eu vou pular para o próximo arco e nós temos aqui, olha, um, dois, três pontos baixos. Eu vou emendar no primeiro ponto baixo com ponto baixíssimo. Eu fiz apertadinho aqui, tá? Para ficar igual às outras carreiras, aperto um pouquinho o ponto. Aí eu vou caminhar mais um ponto em ponto baixíssimo. Então, caminhamos dois pontos em baixíssimo. Sobrou o último do bloquinho, olha. Nesse último aqui, eu faço o seguinte: eu entro com um ponto baixíssimo, faço uma correntinha e no mesmo ponto de base eu vou fazer um ponto baixo. Então, aqui, amores, se vocês verem, nós deixamos dois pontos sem trabalhar no início da carreira. Agora, eu vou fazendo pontos baixos aqui, um para cada ponto de base, até faltar dois aqui nesse bloquinho. Então, vamos contando. Eu tenho um ponto baixo, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10 pontos baixos, amores. Olha aqui, ó. Ficou dois aqui sem trabalhar, tá vendo? Olha aqui a diferença. O arco, entre um arco e outro, os dois últimos desse arco ficou sem trabalhar. Então, eu fiquei com 10 pontos baixos. Agora, eu faço cinco correntinhas. Vou aqui pro próximo arco. Olha, tem a primeira pipoca, né? Nós temos os três primeiros pontos baixos daqui. Eu vou no terceiro e inicio novamente 10 pontos baixos, um para cada ponto de base. Então, eu já tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis,
sete, oito, nove e dez. Olha, sobrou dois pontinhos, tá vendo o final do arco aqui? Olha, dois pontinhos certinho. Agora eu faço cinco correntinhas. Vou lá pro próximo arco, em cima deles, olha. E eu pulo aqui. Se você ficar com dúvida, deixe dois pontos sem trabalhar. Aí você pula um, dois, três, quatro. No quinto ponto, você inicia novamente os 10 pontos baixos. Olha, bem fácil. Se você estiver iniciando no crochê agora, fica mais fácil, tá? Então, olha, eu tenho 5 pontos baixos, 6, 7, 8, 9 e 10. Tá vendo? Sobrou dois aqui, ó. Completou os 10 pontos baixos, faça 5 correntinhas. E pule aqui, olha, comece a contar daqui. Um, dois, três, quatro. No quinto ponto, você inicia novamente os seus 10 pontos baixos. É um ponto baixo para cada ponto de base, deixando dois sem trabalhar lá no final, tá? Ó, nós já temos dois, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10. Olha lá, sobrou dois pontinhos, tá vendo? Desse arco. Então, amores, agora vai ficar assim o nosso trabalho. Iniciando no arco aqui, olha, bem aqui, tá vendo? Aqui nós temos, olha, depois da primeira pipoca, nós temos cinco pipoquinhas em cada arco. Na primeira, após a primeira pipoquinha, nós pulamos dois pontos baixos e começamos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 pontos baixos. Sobrou dois aqui. Aí eu faço cinco correntinhas. Aí eu pulo dois do início do outro arco, tá? Ou então, quando terminar, faça os 10 pontos baixos, vai sobrar dois. Mas você faz cinco correntinhas e volta aqui, conta. Pulando um, dois, três, quatro. No quinto, você começa os 10 pontos baixos. Cinco correntinhas, olha aqui, as correntinhas aqui, elas vão dar certinho aqui, amores, entre os arcos. Olha aqui, ó, tá? Então, ó, eu vou terminar essa carreira e já volto com vocês aí. Meus amores, finalizando então essa carreirinha aqui, olha, a segunda carreira. De pontos baixos, onde nós deixamos as nossas argolinhas, olha aqui, ó, tudo de cinco correntinhas, né? Eu fiz meus últimos 10 pontos baixos, fiz as cinco correntinhas. Aqui é o início da nossa carreira. Eu vou no primeiro ponto baixo aqui, emendo com um ponto baixíssimo. Então, aqui eu já caminhei um ponto em ponto baixíssimo, eu vou para o segundo em ponto baixíssimo. E vou para o terceiro, tá? Esses dois primeiros pontos ficam em ponto baixíssimo que nós vamos pular ele. Estamos no terceiro. Aqui eu faço uma correntinha e no mesmo ponto de base eu faço um ponto baixo, no próximo um ponto baixo e vamos trabalhar em pontos baixos até deixar dois sem trabalhar do lado esquerdo também. Então, aqui, amores, nessa carreira, olha. A primeira nós pulamos dois à direita, dois à esquerda. Aqui também. Dois pontos à direita, dois à esquerda, nós ficamos aqui com dois, quatro, seis pontos baixos, tá? Agora, amores, nós temos essa argolinha de cinco correntinhas. Aqui eu vou laçar o meu fio, olha, sobrando aqui dois pontos sem trabalhar, eu já entro dentro dessa argola. E vou sobrepor aqui, amores, 10 pontos altos, tá?
Pronto, cheguei no décimo ponto. Conferindo aqui, 2, 4, 6, 8, 10. 10 pontos altos dentro da argola. Agora eu pulo o primeiro ponto de base, o segundo. No terceiro, eu vou iniciar os meus 6 pontos baixos. Então, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Então, percebam que eu deixei dois à direita sem trabalhar e vou deixar esses dois últimos também. Novamente, amores, vamos laçar, entrar dentro dessa argola de cinco correntinhas e vamos sobrepor aqui 10 pontos altos, tá? Cheguei no meu décimo ponto, conferindo 2, 4, 6, 8, 10. Perfeito. Aqui, amores, terminou os 10 pontos altos, eu pulo os dois primeiros pontos baixos aqui. Vou para o terceiro, olha. Aí, aqui eu já inicio meus 6 pontos baixos. Eu fiz 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Então, amores, dessa forma aqui nós vamos contornar a nossa carreira, tá? Deixa dois sem trabalhar no início, 6 pontos baixos e deixa dois sem trabalhar no final. Laça o seu fio, já inicia 10 pontos altos dentro das cinco correntinhas. Terminou os 10 pontos altos, pula os dois primeiros pontos baixos, vai para o terceiro e faz mais 6 pontos baixos. Vai sobrar dois aqui sem trabalhar. Laça o seu fio e inicie os 10 pontos altos. E nessa sequência aqui, nós vamos percorrer a volta todinha do nosso trabalho. Eu vou fazer o meu e já volto com vocês. Meus amores, finalizando então mais essa carreira, onde nós tivemos dentro da argola de cinco correntinhas, 10 pontos altos. Pulamos dois pontos baixos, fizemos 6 pontos baixos e pulamos os dois últimos. E daqui do sexto ponto baixo, já entro diretamente aqui para fazer os 10 pontos altos. Bom, finalizei a carreira. Aqui é o início, né, dessa carreira que nós estamos terminando. Nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos baixos. Então, aqui, olha, nesse primeiro, eu entro com ponto baixíssimo e fecho minha carreira. Eu vou prosseguir mais um ponto à frente em ponto baixíssimo e mais um ponto à frente em ponto baixíssimo, tá? Então, contando com aqui onde a gente emendou, nós temos um, dois, três, mas pulamos dois pontos aqui. Vai sobrar dois à esquerda, dois à direita. Eu subo uma correntinha e no mesmo ponto de base eu faço um ponto baixo e no próximo um ponto baixo. Então, de seis pontos baixos, ficamos com dois apenas, tá? Porque pulamos os dois primeiros e os dois últimos. Agora, nós vamos trabalhar em pontos altos duplo em cima desses pontos aqui, só que em relevo, pegando por trás. Eu dou duas laçadas na agulha, introduzo a minha agulha aqui, ó, no primeiro ponto alto, puxo o meu fio, tiro duas argolinhas, tiro duas e tiro duas. Faço uma corrente de separação. Laço duas vezes, vou para o segundo ponto, olha, entro de trás para frente aqui, ó. Passo por cima ali, puxo, tiro dois, dois e dois. Uma correntinha de separação. Laço duas vezes novamente, venho para o terceiro ponto aqui, olha. Pegando ali por trás, tá? Aí, tira dois, dois e dois. Uma correntinha. Duas laçadas. Vamos para o próximo ponto. Tiro duas e tiro duas. Uma correntinha, laço duas vezes, vou para o próximo ponto. Tiro duas e tiro duas. Uma correntinha.
E vamos caminhando assim, olha, pegando aqui no próximo ponto, olha, passando aqui pela frente, puxo meu fio e tiro meu ponto alto duplo em 3 vezes. Uma correntinha, laço 2 vezes, vamos para o próximo. Olha aqui, ó. Tiro duas, duas e duas. Uma correntinha, laço 2 vezes, vamos para o próximo ponto. E fazemos nosso ponto alto duplo. Falta 2 pontos, amores, para terminar. Uma correntinha. Laça 2 vezes, olha, tô no nono ponto, passo aqui por trás, tiro duas, duas e duas. Uma correntinha e vamos para o nosso 10º ponto, olha. Pego ele, introduzo a agulha aqui por trás, passo pela frente, puxo meu fio, tiro dois, dois e dois. Então, ficamos assim. Daqui, amores, a gente já pula direto, olha. Pula 1, 2 pontos baixos. E vamos aqui, olha. Aqui nós já vamos fazer 2 pontos baixos. Então, aqui, amores, olha, esses 10 pontos altos nós trabalhamos em relevo, pegando ele por trás, aqui por baixo, né? Olha como ficou bonito. Dali nós já pulamos direto e fizemos 2 pontos baixos. Agora nós vamos laçar 2 vezes, ficou 2 pontinhos baixos sem trabalhar e vamos voltar a trabalhar os pontos em relevo aqui. Então são 2 laçadas, introduzo minha agulha aqui, olha, no primeiro ponto, né? Puxo meu fio, tiro duas, duas e duas, uma correntinha. 2 laçadas, vou para o segundo ponto, olha lá. Ponto por ponto, tá? Olha, tiro dois, dois e dois. Uma correntinha, laço 2 vezes, vou para o terceiro ponto. Nós temos que trabalhar os 10 pontos dessa forma aqui, tá? Para ficar todos eles em relevo. Prender um fiozinho aqui, eu quero tirar ele. O barbante tá bem maciozinho, é final do cone também, aí começa a querer desfiar um pouquinho, né? Uma correntinha, laço 2 vezes, introduzo aqui, olha, já estou no quarto ponto. Tiro dois e tiro dois. Uma correntinha, laço 2 vezes, vou para o próximo ponto, tiro dois, dois e dois. Uma correntinha, laço 2 vezes, vamos para o próximo ponto, pegando por trás ali. Tiro dois, dois e dois, uma correntinha, 2 laçadas. Novamente, às vezes a gente enrosca um pouquinho a agulha, mas isso faz parte do crochê, né? Vamos trabalhando todos os pontos dessa forma, em pontos altos duplos, sempre com uma correntinha de separação. Só falta 2 pontinhos aqui, amores. Olha, peguei o nono ponto, puxei, tiro 2 argolas, 2 e 2. Uma correntinha, 2 laçadas e vamos fazer nosso último ponto. Tiro dois e tiro dois. Então, mais um motivinho completo. Daqui eu vou direto aqui em cima, olha, pulo 2 pontos baixos. No terceiro eu faço um ponto alto e no quarto pontinho um ponto alto. Ficou 2 sem trabalhar. Aí eu volto a dar as 2 laçadas e trabalhar os meus pontos aqui em relevo, pegando por trás. Amores, acho que já deu para vocês entenderem, né? Que o nosso vídeo tá ficando longo demais, tá? Dessa forma aqui, nós vamos ficar somente com 2 pontinhos baixos aqui, porque vamos pular 2 à direita, 2 à esquerda. Trabalhamos os 2 do meio. E aí a gente já entra trabalhando. Esses pontos aqui, pontos altos duplo, pegando por trás para que fique essa carreirinha aqui em alto relevo, tá? Amores, aqui agora, olha, finalizei os meus pontos altos duplo, né? Olha aqui, ó, o último trabalho. Chegamos aqui onde nós temos os 2 pontinhos baixos. Eu vou emendar no primeiro ponto baixo com ponto baixíssimo.
vou para o próximo ponto baixo em ponto baixíssimo e no ponto de base em ponto baixíssimo. Então, nós caminhamos um, dois, três. Agora eu vou entrar aqui dentro do espaço, olha, em ponto baixíssimo. Então, eu vou fazer uma correntinha que vai corresponder a um ponto baixo e mais três correntinhas. Vou para o próximo espaço, um ponto baixo, três correntinhas. No próximo espaço, um ponto baixo, três correntinhas. No próximo espaço, um ponto baixo, três correntes. Próximo espaço, um ponto baixo, três correntes. Próximo espaço, um ponto baixo. E assim nós vamos contornar aqui esse motivo até o último espaçozinho aqui, olha. Sempre três correntinhas e um ponto baixo no espaço. Olha, estamos no último espaço aqui, olha. Então, eu faço três correntinhas e entrei com um ponto baixo aqui, olha. Aqui agora, amores, eu vou fazer três correntinhas. E daqui eu vou direto, eu vou pular esse último ponto alto duplo, os dois pontos baixos e esse primeiro ponto, que eles são todos unidos sem correntinhas de separação. Então, eu fiz as três correntinhas, eu vou direto para o próximo espaço aqui da frente, olha. Aqui eu faço um ponto baixo, três correntinhas, no próximo espaço um ponto baixo, três correntes. Um ponto baixo, três correntes, ponto baixo, três correntes, e assim nós vamos até o último espaçozinho aqui, olha. Já tô chegando aqui no final, que é uma carreirinha bem rápida essa, e depois só falta o biquinho de acabamento, que vai ser a última carreira nossa, tá? Então, dessa forma, eu trabalho aqui em todos os espaçozinhos. Em cada espaço, um pontinho baixo, três correntinhas e um ponto baixo. Olha, cheguei no último espaço aqui desse motivo, ó. Agora, eu faço três correntinhas e já vou direto para o próximo espaço aqui do lado esquerdo, olha. Inicio novamente, três correntinhas e um baixo no espaço. Três correntinhas e um baixo no espaço. Três correntinhas e um baixo no espaço. E dessa forma, amores, nós vamos contornar a volta do nosso trabalho. Ele vai ficar assim, olha, tá? Olha, ficamos aqui em cada motivo, essas três correntinhas são de separação que fica em cima dos pontos baixos aqui. Então, em cada motivo desse daqui, onde ficamos com os pontos em relevo, nós temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito argolinhas, tá? Olha aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Terminou a oitava, ó. Trabalhou o último espaçozinho em ponto baixo. Três correntinhas, pula ou esse ponto alto duplo, os dois baixos e o primeiro. Já vai direto para o próximo espaço. Então, aqui nessa carreira, nós só trabalhamos dentro dos espaços. Amores, finalizei essa carreira onde nós fizemos aqui os bloquinhos, né? De correntinhas, tudo em cima aqui, onde estão esses pontos altos em relevo. Terminei o último bloquinho, aqui nós iniciamos a nossa carreira. Eu vou fazer as minhas três correntinhas aqui. E aqui agora eu emendo na primeira correntinha aqui, olha, tá? Dessas quatro, que a primeira eu falei para vocês que equivalia a um ponto baixo. Então, eu emendo aqui com ponto baixíssimo e faço outro ponto baixíssimo e aperto, porque eu vou cortar o meu fio. A última carreira ela é bem simplesinha, mas eu vou fazer novamente com café com leite, tá? Amores, então vamos para nossa última carreira. Eu faço tipo um anelzinho mágico, né? Aqui no início da linha, só que eu aperto e fecho, tá? Então eu fiquei com um pontinho aqui na agulha. Aqui, amores, eu entro nessas três correntinhas de separação em cima dos pontos baixos, entro bem aqui no meio
E aqui eu faço um ponto baixo, tá? Eu vou levar esse fio para lá agora, porque eu já vou escondendo ele. Fiz um ponto baixo aqui, eu entro aqui, olha, na primeira argolinha, faço aqui um ponto baixo, três correntinhas, volto no ponto baixo aqui, olha, para fazer um picô, tá? Passo para o outro espaçozinho, um ponto baixo, faço três correntinhas, venho aqui no ponto baixo novamente, aqui embaixo, faço ponto baixo para que forme o picô, passo para a próxima argolinha. Vamos fazer um picôzinho em cima de cada ponto baixo, tá? Olha aí, fiz meu picô, passo para a próxima argola. Faço três correntinhas, um pontinho baixo aqui no ponto baixo, e é isso que forma nosso picô. Vou para a próxima argolinha. Três correntinhas para fazer o nosso picô. Passo aqui, olha, pelo ponto baixo. Vou para a próxima argolinha. Três correntinhas. Volto aqui no ponto baixo, puxo meu fio e faço ponto baixo. Formou nosso picô. Vou para a próxima argola. Faço mais um picô. E vou para a próxima argola. Então, nós temos aqui agora um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete picôs, tá? Sete picô. Agora eu vou entrar aqui, amores, direto, que eu entrei no último bloquinho, né? Eu vou entrar direto aqui, vou fazer um ponto baixo nessas três correntinhas. Vou para esse próximo espaçozinho aqui e faço um ponto baixo. Então, aqui nós ficamos com três pontos baixos, tá? E volto a fazer aqui, trabalhar os meus picôzinhos. Olha aqui, ó, um ponto baixo, um picô. Na próxima argolinha, um ponto baixo, um picô. Na próxima argola, um ponto baixo. Um picô. Próxima argolinha, um ponto baixo. Um picô, que são três correntinhas, e um pontinho baixo aqui no próprio ponto baixo ali, né? Aí forma o nosso picôzinho. Assim nós vamos trabalhar aqui em cima, olha. Três correntinhas, venho aqui no ponto baixo. Olha aqui, faço um ponto baixo, formou meu picô, vou pro próximo espaço, um ponto baixo. Três correntinhas, venho aqui no ponto baixo, faço um ponto baixo, formou o picô, vou para a próxima argola. Três correntinhas, pontinho baixo aqui em cima do ponto baixo, formou meu picô, vou para a próxima argola. Cheguei na última argolinha aqui, amores, tá? Cheguei na última, daqui, meus amores, eu já pulo direto para essas três correntinhas aqui em cima dos pontos baixos, faço um ponto baixo e vou para o próximo espaço também com um ponto baixo. Ficamos então com três pontos baixos aqui. Aqui eu inicio o trabalhinho dos picôs novamente até o último espaçozinho ali, tá? Então, olha, é um ponto baixo, um picô, um ponto baixo, um picô. Não repete o ponto baixo dentro do mesmo ponto de base, já pula para o próximo. Um picô. E amores, olha, passa para o próximo. Dessa forma vai ficar o biquinho da nossa toalha. Olha aqui, ó, tá? Vou aproximar aqui para vocês verem melhor. Olha aqui, ó. Então, nós fazemos aqui dentro das três correntinhas um ponto baixo e já pula lá para o primeiro espaço de três correntinhas. Um ponto baixo, um picô. Vai para o próximo espaço, um ponto baixo, um picô. Ponto baixo, picô. Sempre trabalhando dentro dos espaçozinhos. Ponto baixo, picô. Ponto baixo, picô. Chegou no último espaçozinho de três correntinhas. Um ponto baixo, no próximo espaço em cima dos pontos baixos, um ponto baixo,
E entra no primeiro espaço, então ficamos aqui com três pontos baixos unidos, sem correntinha, sem picô algum. Aí inicia novamente, olha, tá? Um ponto baixo, um picô. Próximo espaço, ponto baixo, picô. Próximo espaço, ponto baixo, picô. E assim vamos trabalhando, tá? Dessa forma, meus amores, vamos terminar o nosso biquinho de acabamento. Eu vou terminar o meu quando chegar aqui no último espaçozinho que eu fizer o meu ponto baixo aqui, né? Onde depois de ter feito todos os picozinhos aqui, no último galinho eu faço um ponto baixo, emendo aqui com um ponto baixíssimo, corto, amarro meu fio e faço o acabamento. Eu já volto mostrando para vocês como que ficou a nossa peça. Meus amores, está aqui então finalizada a nossa peça, o nosso tapete russo redondo. Ele ficou uma graça nessas duas cores. Amores, eu gastei aqui, olha, ele ficou com 60 centímetros de diâmetro, tá? Ele pesou, no total, juntando as duas cores, 360 gramas. Eu gastei 210 gramas na cor cru e gastei 160 gramas na cor café com leite, porque o pontinho pipoca realmente ele consome um pouquinho a mais de linha, né? Porque são cinco pontos transformados em um aqui, na verdade. Mas ficou maravilhoso, 60 centímetros de diâmetro. E amores, quem gostou aí, curta, compartilha, se inscreva no meu canal, acione o sininho para receber todas as notificações de todos os novos vídeos que eu postar. Eu deixo um beijo enorme no coração de cada um de vocês e até a próxima, se assim Deus nos permitir. Beijo, beijo, tchau, tchau.